apresentação do trabalho de conclusão de curso é um dos momentos mais esperados da graduação. E após 4 anos, Beatriz e Rodolfo se tornaram jornalistas. Os dois falaram sobre a inovação da produção jornalística para a geração digital. O trabalho deixou para todos os que assistiram à apresentação a certeza de que as redes sociais vieram para contribuir com o jornalismo. O mestre e orientador dos agora jornalistas, professor Ronaldo Neso, disse o quanto ficou feliz com a aprovação dos orientandos.